E aí pessoal, tudo bem? Instrutor Ulisses Costa aqui, vamos para mais um vídeo. Hoje é um vídeo de suma importância aqui no canal, tá? É um tema pouco abordado pelos canais aí de segurança pública e privada e que nós deveríamos começar a dar mais ênfase, então eu decidi fazer. Hoje nós vamos falar sobre a questão de estupro, tá? E no questão, o estupro de mulheres, tá? O que nós podemos fazer para evitar, tá? Esse vídeo é uma parceria, tá? Com o instrutor Lucas, lá de Santa Catarina, que é policial militar, instrutor de armamento e tiro credenciado, também é instrutor de defesa pessoal. Além dele dar aula nas escolas de formações e na Polícia Militar, ele também dá cursos extracurriculares de defesa pessoal, que eu recomendo muito, o curso de combate com faca deles e o curso de combate corpo a corpo. Instrutor Lucas, obrigado por mandar esse vídeo aqui. Logo mais eu vou colocar uma das técnicas quais ele ensina para as mulheres para se desvencilhar do estupro. Vão vir outros vídeos de defesa pessoal também com o instrutor Lucas, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E é um tema muito pertinente a ser abordado, né? Nós vivemos numa época muito segura, a maioria das mulheres não tem uma arma para se defender. Quando tem uma arma, não é eficaz e poucas se preocupam em treinar um combate de defesa pessoal, um esporte de luta, né, uma arte marcial ou até mesmo treinar apenas defesa pessoal. Porque é muito diferente você treinar luta, você treinar boxe, treinar muay thai, treinar taekwondo e você treinar a defesa pessoal. Porque uma é a realidade do ringue, do octógono, do tatame, né, com juiz, com regra, com tempo, com peso. Outra é a realidade da defesa pessoal, onde na maioria das vezes você vai pegar um adversário mais forte que você, você não vai ter a tranquilidade, porque o efeito surpresa vai estar para o agressor, vai ter uma disparidade de peso, tamanho, força, né? Às vezes o agressor vai estar armado, às vezes é um psicopata, está sob efeito de drogas, de alucinógenos, de bebida. Então são muitas coisas que entram diferente. Então vejam bem, é muito diferente você treinar um combate corpo a corpo, uma luta, do que você treinar uma defesa pessoal para salvaguardar a sua vida, tá? Primeira dica que eu já vou dar aqui, algumas dicas para as mulheres. Ao sair da sua residência, não fique parada dentro do carro, olhando o celular. Isso daí também é dica para todos, tá? Não demore para sair da sua casa. Entrou no carro? Parta, coloca o cinto depois que o carro partir, não tem problema. Não fica dando sopa dentro do carro. Não saia andando por aí olhando de celular, olhando para baixo. Ande sempre olhando ao redor, para os lados, para trás. Fique atenta ao seu derredor, no seu perímetro, onde tem comércio perto, onde tem lugares a quais você pode se abrigar, quais você pode se esconder, quais você pode fugir, tá? Então fique sempre atento. Tenha sempre algo, mesmo que você não tenha uma arma de fogo, a qual você possa se defender dentro da sua bolsa. Seja uma tesoura, um estilete, um spray de gengibre, uma sacolinha em volta com cheia de recheada de moedas, né? Uma caneta, até mesmo aqueles prendedores de cabelo que são um palito assim, né? Aqueles palitos de cabelo, ao qual você possa se defender se for necessário. É importante sempre que você tenha algum instrumento de defesa, mesmo que não seja uma faca, um canivete, uma arma de fogo, mas que tenha algo que você possa utilizar e improvisar como defesa, tá ok? No tocante à técnica de corpo a corpo, tá? Vai ter uma técnica aqui que o instrutor Lucas vai mostrar, voltada para a defesa e a liberação de uma situação de estupro. Eu vou deixar com vocês aqui no finalzinho do vídeo, eu volto. Treinamento para saída da posição de estupro. Então, primeira situação aqui. O vagabundo, ele vai querer chegar, ou ele vai tentar estrangular a vítima, ou ele vai tentar o quê? Tentar beijar, tentar agarrar ela. Quando ele querer se aproximar da vítima, a vítima vai o quê? Esticar o braço. O braço totalmente estendido impede que ele se aproxime do rosto da vítima, tá? Segundo passo aqui, ela esticou o braço. Segundo passo, ela vai colocar essa perna e a outra perna aqui, ó, nessa região da cintura e empurrar. Empurrou, ou ela desliza ou o oponente desliza. Na sequência, ela vai golpear com chutes na região do rosto. Feito isso, ela corre para buscar ajuda, ok? Aí ele ensinou uma técnica muito boa, né, de você ali fazer o afastamento do agressor, utilizar também os pés numa posição de guarda, quase você consiga afastar o agressor, agredir
e fugir. Muito boa, muito obrigado, Lucas. Com certeza nós vamos voltar aqui em outros quadros, em outros vídeos com mais técnicas de estupro, de defesa pessoal, de defesa de estupro, né? De defesa pessoal e entre outras técnicas aqui. Se você gostou desse vídeo, dá o joinha, compartilha em todos os grupos de WhatsApp, de Facebook, Instagram, Telegram, tá ok? Se você quer conhecer os meus cursos online, os cursos quais eu represento, estão no link aqui embaixo. Quer entrar nos grupos de Facebook e WhatsApp, também estão nos links aqui embaixo. Todos os meus contatos também estão na descrição. Eu tenho certeza que você vai gostar de participar dos grupos. Lá os conteúdos estão sempre sendo postados, tem interação entre a galera, troca de informações. Isso daí é muito bom, muito proveitoso. E logo em breve nós vamos fazer um vídeo aí falando sobre os vigilantes e o nosso atual governo aí de Jair Messias Bolsonaro. Tem algumas críticas para fazer. Então, se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva e fique ligado nas notificações para não perder os próximos vídeos. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, sempre. Falou, fui!